Pessoal, olha só, levantando seu carro aí, você pode verificar esse para-choque seu tá caindo, se não tá quebrado aqui a suportação, ó. Aqui, ó, trava quebrada. Do outro lado lá tá faltando parafuso, ó, aqui. Mas se o seu carro estiver fazendo um barulho estranho, alguma coisa batendo, pode ser esse aqui também, ó, no morceguinho. Ó, tá faltando parafuso aqui, ó. Aí fica batendo assim, ó. Tá bom? Fica a dica aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo.